Olá! Hoje iremos falar sobre os alimentos pré-bióticos para dar continuidade ao assunto sobre a importância do equilíbrio saudável da microbiota intestinal. Para falar sobre os alimentos pré primeiro precisamos esclarecer o termo fibra alimentar: ela é a parte comestível das plantas ou similares aos carboidratos que são resistentes à digestão no trato gastrointestinal e também resistente à absorção pelo intestino. Na categoria de alimentos pré-bióticos, encontra-se, além das fibras alimentares, os fruto-oligossacarídeos, a inulina e os amidos resistentes. No vídeo anterior comentamos que, para se obter uma microbiota intestinal saudável, devemos consumir os alimentos probióticos. O alimento pré-biótico é o combustível para os probióticos, pois estimula a proliferação e atividade das bactérias benéficas mantendo assim o equilíbrio desta microbiota. Na verdade, sem os prebióticos, os probióticos não funcionam corretamente. Agora vamos falar sobre as fontes alimentares e as funções dos prebióticos no nosso corpo. As fibras solúveis estão presentes em aveias, sementes, grãos, nozes, frutas e leguminosas, como o grupo do feijão. Elas agem trazendo saciedade Diminui o ritmo de absorção da glicose e do colesterol no sangue, além de serem utilizadas como combustível pela microbiota do trato gastrointestinal. E as fibras insolúveis? As fibras insolúveis são encontradas em vegetais crus, soja, milho e frutas consumidas com casca, como por exemplo a maçã, a pera e a ameixa. Elas agem acelerando o trânsito intestinal, ou seja, atuam no auxílio do tratamento da constipação intestinal, vulgo prisão de ventre. Outro fator importante é que as fibras insolúveis podem prevenir o câncer de cólon. As outras substâncias que não são fibras, mas que também possuem funções pré são a inulina e o fruto oligosacarídeo, que são encontrados em alimentos como aspargo, cebola, alho poró, trigo, chicória. O amido resistente é encontrado na banana quando verde e quando cozida. O amido resistente é um tipo de carboidrato que atua também no trânsito intestinal. Atua ainda como agente protetor de várias doenças como diarreia, inflamação intestinal e câncer de colo. Além do amido resistente, a banana enquanto verde ainda possui maior concentração de sais minerais e baixas quantidades de açúcar. Quando cozinhamos a banana verde, a transformamos na biomassa de banana verde. Já ouviu falar? A biomassa de banana verde pode ser produzida em casa ou comprada, assim como a farinha de banana verde também. Essa última pode ser utilizada na substituição de outras farinhas, sem que haja prejuízo no sabor do alimento e pode ser utilizada no preparo de pães, bolos, macarrão, entre outros. Conclusão. Uma ingestão equilibrada de alimentos pré e probióticos diariamente trará muitos benefícios ao seu corpo, incluindo menor risco de doença cardiovascular, níveis saudáveis de glicose e colesterol sanguíneos, melhora na saúde intestinal e na digestão dos alimentos, efeitos protetores na prevenção contra o câncer de colo intestinal e pode auxiliar também no combate da obesidade. Um abraço e até a próxima.